Você acredita que a música pode transformar a sua vida? Eu sou o Ali de Maria e lhe apresento a Música de Rezo. Eu vou cantar à luz do meu Pai Criador, canto das águas que mamãe me ensinou. Música e espiritualidade sempre fizeram parte da minha vida desde a infância. Há 20 anos, me tornei bacharel em composição e regência. E foi em 2011, nos meus estudos de etnomusicologia, que tive um insight da minha missão de vida. Flor de Ogum, com o mar eu canto a esperança. Flor de Ogum, sinto a pureza das crianças. A música de rezo é a minha missão de vida. Dia 22 de janeiro de 2020, quarta-feira, às 20 horas, no Ali de Maria Oficial, meu canal do YouTube, eu farei uma palestra sobre a música de rezo e vou contar como ela pode auxiliá-lo a transcender sentimentos de tristeza, estados de angústia, depressão, ansiedade e acompanhá-lo nos momentos mais sagrados da tua vida, trazendo uma renovação do seu conceito de fé. Nós somos índios nus na terra, ó lua branca. A gente ama, reza, sonha, canta e dança. Música de rezo, vida, saúde e felicidade em seu caminho. Nos vemos lá.